Você já parou para pensar que todo povo tem duas existências? É, uma na vida real e a outra na vida de ficção. Ou seja, nas representações literárias. E é justamente aí que mora o perigo, porque quando um autor escreve sobre determinado grupo, ele pode levar para aquele conteúdo que ele escreveu, uma carga de preconceito que ele possuía a respeito daquele povo. E isso é muito perigoso. Ou seja, se você quer conhecer a cultura cigana, certamente você não vai ler um livro cujo autor seja um nazista, porque o conteúdo dele estará altamente carregado de preconceito, de racismo, de discriminação e outras coisas. Você quer conhecer a cultura cigana? Vem com a gente! Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao canal Embaixada Cigana, local onde a cultura bate forte em nossos corações. Eu sou Nicolas Amanushi e hoje vamos falar de onde vem o preconceito de que ciganos são ladrões de crianças. No século XIV, príncipes, princesas, reis, rainhas, casavam-se não por amor, casavam-se por interesses econômicos. Vamos entender melhor essa história. Quando, por exemplo, a filha de um barão estava prometida para casamento com o filho de um conde, mas ela amava o menestrel, o que que acontecia? Ela se entregava para o menestrel e depois dessa entrega, quando ela ficava grávida, o pai tratava de tirá-la de cena, enviando-a para um convento. E quando ela concebia essa criança, o que que acontecia? O pai dela, para que toda a comunidade não soubesse do mal feito, levava essa criança junto com uma sacolinha de moedas de ouro e entregava para o primeiro acampamento de ciganos que ele encontrava. Então ele chegava numa cigana e dizia: "Olha, tá aqui essa criança. O ouro para cuidar dela, mas sumam das minhas terras." E dessa forma, os ciganos, a cigana, no caso, levava essa criança consigo, porque para nós, né, para todos os agrupamentos ciganos, para todos os grupos ciganos, as crianças e os idosos sempre foram muito importantes. Óbvio, as crianças representando o futuro, e os idosos representando a sabedoria adquirida no decorrer da existência. Então, o que que acontecia? Como ao período ainda da Idade Média havia pouca miscigenação nos grupos ciganos, então os ciganos casavam estritamente com ciganos, a cor da pele predominantemente ainda era a mesma da Índia, ou seja, uma pele escura. O mesmo acontecia com a cor dos olhos, com a cor dos cabelos. E o povo, vendo uma criança no meio dos ciganos, né, loirinha, de olhos azuis ou olhos verdes, que geralmente era o que predominava nas regiões, eles já diziam, né, os ciganos roubaram essa criança. O que era, obviamente, também alimentado pelo próprio avô dessa criança. Porque para que aquela criança fosse realmente afastada da sua cidade, ele, logo depois de ter dado as moedas de ouro e a criança para uma cigana, ele já começava a dizer que ciganos roubavam crianças e assim por diante. Então reparem que um preconceito, né, pode ser mantido durante séculos, e foi o que aconteceu. Por exemplo, na literatura infantil do século XIX, na Europa, literatura infantil, o cigano geralmente é representado como ladrão de criança. Ladrão em geral, mas também ladrão de criança. E as ciganas, por sua vez, apareciam nos contos e nas representações literárias como bruxas. Então repare que essa história de ladrão de criança começa lá na Idade Medieval e passa já para o século XIX através da literatura. Não, mas a literatura brasileira não escapa dessa, não. Porque no século XIX, aqui em terras brasileiras,
Alguns dramaturgos, como Martins Pena, por exemplo, que escreveu Um Sertanejo na Corte, descrevia, fazia a representação de ciganos como ladrões e trapaceiros. Então, reparem que o mesmo preconceito vai se mantendo no decorrer de séculos e de um continente para outro, ou seja, do continente europeu para o continente americano. Em memórias de um sargento de milícias, 1854, no capítulo 6, o autor se refere aos ciganos como praga de ciganos, entre outras cocitas más que ele realmente colocava todo o seu preconceito, todo o seu ódio contra ciganos nesse livro. Inclusive, quando o personagem principal se apaixona por uma cigana e depois é trocado pela cigana e assim por diante. Então, reparem bem, Memórias de um Sargento de Milícias, coisa que ao meu tempo era oferecida nas escolas como leitura obrigatória. Não, mas não para por aí. Em O Jesuíta e o Sertanejo, de José de Alencar, também é muito fácil encontrar na leitura uma narrativa anti-cigana, preconceito puro. E hoje, o pior crime contra a etnia cigana praticada aqui no Brasil ocorre por parte da imprensa, que é a generalização. Principalmente quando a imprensa está fazendo uma matéria a respeito de um crime, por exemplo, o indivíduo cigano, quando é cigano, perde a sua individualidade e o termo é genérico. Então não diz de que grupo é o fulano ou a fulana e a coisa é generalizada. Este é um crime, além, é claro, do que vem acontecendo em alguns ainda dicionários. Então repare a situação de uma criança cigana que vai para a escola e abre um dicionário para consultar palavras e encontra preconceito no vocábulo cigano. Essa mesma criança, a ela indicada a leitura de, por exemplo, Memórias de um Sargento de Milícias, e ela vai encontrar preconceito entre diversas outras literaturas de narrativas cujo cunho é altamente preconceituoso. Então, vejam bem, séculos se passaram e o preconceito ainda se mantém. E o preconceito mantém estereótipos e mantém desinformação e discriminação social. Eu acho que chegou o momento da gente virar essa página, não acham? Até porque, hoje em dia, com a internet, né, com a possibilidade realmente da divulgação simultânea de fatos, é muito fácil para qualquer pessoa que tem um pouquinho de boa vontade entender o que é fake e o que é fato. Ou, em outras palavras, o que é o produto de um preconceito, né, escrito num livro, por exemplo, escrito por um preconceituoso, e um livro escrito com um cunho didático, com um cunho informativo. A pessoa que escreve, por exemplo, sobre a causa cigana, ela não precisa necessariamente amar os ciganos. Mas ela, dependendo do foco com o qual ela se comprometa a escrever, ela tem que ter, no mínimo, respeito com as diferenças culturais. E nós, na etnia cigana, como ficou claro, né, historicamente ficou claro, não somos ladrões de crianças. Isso faz parte de uma literatura, de uma narrativa carregada de preconceito. Mas espera lá, uma coisa que sabemos que é fato, por exemplo, aqui no Brasil, são os desvios de valores das merendas escolares, que ocorrem, vez por outra, em diversos estados do Brasil, e não são cometidos por ciganos. Isso é fato, não é fake. E se você gostou do conteúdo, se inscreva no canal, compartilhe, ative o sininho para receber notificações a respeito de cada novo vídeo que seja colocado no canal. E, por favor, compartilhando,
né? Comente, deixe seu comentário em cada vídeo, faça a solicitação de um tema que seja de sua curiosidade, e dessa forma você estará sendo mais um membro aqui no canal da comunidade Embaixada Cigana. Um abraço e até a próxima quarta.